Como é difícil uma pessoa andar aqui na cidade hoje em dia. Como é difícil. Uma pessoa tem que andar a desviar para um lado e para o outro. Coisa mesmo doida. Tem que mandar sempre a desviar. Ou a parar. Onix. É tanto instrumento em todo lado que vocês nem acreditam. Muito, muito, muito difícil. Ia para ir por ali, mas estão ali muitas pessoas, não vou. Vou aqui por trás. Olá! Ah, boa! Pois é, pessoal, complicado. Complicado sair de casa hoje em dia, pessoal. Vá, fui.